Estamos chegando perto da grande data de Rosh Hashanah, nos preparando, alguns acordando mais cedo, alguns tentando pegar alguma decisão boa para o próximo ano. Tudo isso para passar pelo dia. A gente está se preparando para quê? Afinal, fala os livros, fala Gemará, em Rosh Hashanah. Estamos nos preparando para o julgamento. O julgamento onde cada pessoa individualmente será julgada para o livro da vida ou para o contrário. E não só isso, um julgamento onde cada aspecto da nossa vida também vai ser decidido. O quanto dinheiro ganhar, a saúde, shidduchim, casamentos, educação dos filhos, viagens, coisas necessárias e coisas superficiais. Tudo sendo decidido nesse mesmo dia. Por isso que a gente se prepara. Alguns entram nesse mês de Elul já com uma cara mais séria, outros entram com uma cara de alívio, afinal de contas, Deus está mais próximo das nossas rezas, escutando a gente melhor. Cada um se prepara no jeito aonde entende e sente que vai se levar melhor. Para esse dia, o grande dia do julgamento. Agora uma pergunta. O dia do julgamento, como que a gente deveria entrar nele? Com uma cara séria, talvez olhando para baixo, um sentimento de culpa, de arrependimento, sozinho. Afinal, estaremos sendo julgados. E com muito, muita dor no coração. Isso que seria um julgamento dessas proporções. Mas o que acontece no dia de Rosh Hashanah? A gente pega, coloca as melhores roupas, compra um terno novo, um vestido novo, tudo novo. Chega na sinagoga, mesmo aqueles que estão acostumados a rezar com muita, muita kavaná, chega na sinagoga e quem tem em volta, muitas pessoas que só vêm uma vez por ano, que mal sabem rezar. E ele está no meio de um povão assim, vamos dizer, entre aspas. Não é que ele está sozinho, se concentrando e chorando. É óbvio que ele vai se concentrar, mas está todo mundo junto. Os mais tzadikim, aquelas pessoas que estão mais distantes da religião, está todo mundo lado a lado, a sinagoga cheia. Depois da reza, a gente vai para casa ou para casa dos pais, dos avós, fazer uma grande refeição e ficar conversando e comendo, comer um pouco de maçã com mel, sentir um pouco de doçura. Depois, no dia seguinte, a gente volta para a reza e depois mais uma grande refeição. E mais estranho ainda, no livro de reza de Rosh Hashanah não existe nenhum pedido de desculpa, não existe nenhuma palavra de arrependimento. Nós não confessamos pecados, nem enumeramos eles. Que julgamento é esse, então? O que que se fala em Rosh Hashanah, nos livros de reza, é tudo em volta do mesmo tema. Malchut, o reinado de Hashem nesse mundo. O que significa a palavra Melech? Quando a gente se refere a Deus, a gente se refere a alguns termos diferentes. Às vezes a gente fala Yud-Kei Vav-Kei, que é a referência a ele, ao seu aspecto da bondade. Às vezes a gente fala Eloqueno, que é referência ao seu aspecto da justiça. E às vezes a gente se refere como Melech, como a gente faz em qualquer Berachá, Baruch Atah Hashem Eloqueno Melech. Trazendo esses três atributos de Hashem. A palavra Melech se refere ao atributo da conduta dele nesse mundo. Se refere a entender que não existe absolutamente nenhum acaso nesse mundo, que ele está no controle e no comando, assim como um rei. Nós teremos uma outra coroação nesse ano do rei da Inglaterra,
Mas é diferente. O rei da Inglaterra, ele não comanda nada. É uma figura importante, simbólica, que representa valores nobres e que ele precisa lutar para estar lá, para conseguir a confiança dos seus súditos. No nosso caso, a gente está coroando Hashem, que controla absolutamente tudo. Não tem nada que passa a seu controle. Desde a nossa saúde, o nosso dinheiro, tudo, as coisas grandes e os pequenos detalhes. Se pousar um passarinho cantando para me acordar de manhã, ele não veio sozinho, Deus mandou ele. E se tiver uma grande alegria na família, uma coisa muito grande, foi tudo coordenado por ele. E se for o contrário, também foi coordenado por ele. A gente entender isso do fundo do coração, que não existe absolutamente nenhuma força fora ele, nenhum poder de decisão, nada pode ser decidido se não for a vontade dele. Isso significa receber Hashem como nosso rei, coroar ele. É essa coroação de Rosh Hashanah. A verdade é que ele não precisa de nós para receber a coroa. Não está acontecendo uma eleição para ver se a maioria vai aceitar ele e escolher ele como rei. Ele é rei de qualquer jeito. A grande diferença que acontece em Rosh Hashanah é se cada um de nós individualmente vai receber isso, vai ter consciência disso, ou se vai continuar vivendo uma vida baseada no acaso. Se a gente vai continuar se preocupando, e eu me incluo nisso, igual o ano passado, com o movimento da Bolsa de Valores, e ficar de mau humor e preocupado se cair, e ficar eufórico se subir, a gente vai entender que tudo bem, tudo o que acontece todo dia é fruto de uma inteligência infinita, é fruto de um projeto perfeito, e eu não tenho lugar para preocupação nenhuma, nem na área do dinheiro, do sustento, nem na área da saúde. A gente fica preocupado, talvez aconteceu alguma coisa, surgiu uma mancha, Deus nos livre, alguma dor. Isso tudo são avisos de Deus para a gente perceber alguma coisa que pode estar errada no nosso comportamento. Casamentos, acaso, como é que eu vou encontrar a minha parceira, o meu parceiro? Como é que os meus filhos? É tão difícil, é tudo tão complicado. Complicado para aqueles que vivem conforme o acaso. Para quem é súdito do rei, nada é complicado. Tudo depende de uma coisa só: da reza, do relacionamento dele com aquele que comanda tudo. Se a gente reza, se a gente pede, e se a gente faz a vontade dele, não vai existir acaso. A reza já basta para tudo. A gente faz um pouco de esforço, óbvio, mas para fazer de conta. O principal sempre é a reza. Escolher Deus como nosso rei significa que eu não tenho outra ambição na minha vida fora me aproximar dele. Essa é a minha única ambição. Esse é o meu único projeto de vida. Isso é colocar Deus como meu rei. E é isso que a gente fala todos os dias, de manhã e de noite, quando a gente coloca a mão direita nos olhos e fala Shema Yisrael, Hashem Elokeinu, Hashem Echad. Deus é um. O que é esse conceito de Deus é um? Deus a um significa que todo o resto não existe. Só existe uma coisa, ele. Só existe você e ele. Você fecha os olhos, coloca a mão na frente para fechar os olhos de todo o resto e ter a consciência, só existe você e ele. E todo o resto, então, é o quê? Todo o resto é um cenário que ele montou. Ele montou um cenário, todo um teatro, toda uma encenação para te testar, para te desafiar, para te fazer se aproximar cada vez mais dele. E isso
É o único pensamento que a gente tem que ter no dia de Rosh Hashanah. A gente coloca as nossas melhores roupas, a gente coloca a melhor louça na mesa, as melhores comidas. E a gente vai todo mundo junto na sinagoga. Os mais religiosos, os mais afastados, sentamos todos juntos para numa só voz falar que Deus é o nosso rei. E se a gente entender isso, esse conceito, que é simples, mas que é tudo, se a gente internalizar isso no fundo do coração, no dia do julgamento, a gente não precisa de mais nada. Não precisa mais se arrepender de pecado por pecado. Não precisa chorar. Não precisa se preocupar. Se a gente tem esse conceito, a nossa tshuva já está completa, desde que seja de verdade, verdadeiro, do fundo do coração. Porque tudo o resto é consequência. Todas as outras mitzvot são consequência desse conceito. A gente não precisa mais ficar coletando mitzvah por mitzvah de uma maneira difícil, porque tudo isso vem naturalmente. A gente sabe que se ele comanda tudo, naturalmente a gente vai fazer tudo o que ele pede com muita alegria, porque a gente sabe que esse é o único caminho que vale a pena. É a única coisa que é boa de verdade e que tudo que for fora disso é mera ilusão. Muito obrigado pela atenção. Shana Tová, um ano muito bom, muito doce, que tenhamos apenas brachot, apenas notícias boas, smachot, nenéns, casamentos, fartura, saúde, e que, se Deus quiser, nos reencontremos em breve em Jerusalém. Amém.